Nossos sinceros agradecimentos vão para os trabalhadores das barracas, professores, nossos colaboradores, a Associação de Pais e Mestres, as irmãs missionárias da Consolata, os seguranças que se ocupam na organização dos estacionamentos e voluntários. Nossos parceiros que estão cobrindo o evento com fotos de filmagem. Lucacá, um sincero obrigado aos nossos simpatizantes colaboradores da festa, que contribuíram com lindos brindes. Paparelo, papelaria e livraria. Taca Taca Calçados, Santana, Lausanne e Tucuruvi. Supermercado Pega Mais, Lausanne. Tri Pega Mais. Centro Britânico Idiomas, Santana. Foi o que doou a Pai Quilete. Campopo Imirim. Criative Mix. Bazar Imirim. Campopo Kids Imirim. Ótica e Relojoaria Opa. Hotel Perro d'Água. Robótico Kids ITR Sistemas. Portal Guia Escolas. Piratas Barbearia Imirim. Transporte Escolares Transconsolata. Doação de perfumes da mãe da aluna Laís. Escola de Idiomas CCA Imirim. Supermercado Dia Uniforme System. Escola Leãozinho. Transfere Transportes Escolares. Marli Uniforme Escolares. Sil Hair Clínica das Mechas. Hotel Perro d'Água. Snap Brindes Odonto Clinic. Muito obrigado aos nossos colaboradores da festa. We'll be right back.
mas elas pensam: ai meu Deus, se eu não for pra conquistar. Thank you.